Né? Começando mais um vídeo por aqui. Vocês que não me conhecem, meu nome é Edivane. Eu gosto de gravar vídeo de rotinas, não todo dia, não toda semana. Às vezes eu gravo. Hoje é o dia de gravar, gente, minha rotina de hoje pra vocês. Hoje é quarta-feira, dia 25. Então, gente, já que amanhã vai ser feriado, hoje eu vou fazer uma faxina aqui em casa. Porque amanhã vai estar meu marido em casa, vai estar minha filha. Aí eu quero deixar ficar mais sossegada. E hoje eu vou fazer uma faxina aqui e vou levar você comigo. Gente, também tem um presentinho que eu ganhei do meu marido, eu quero mostrar pra vocês. E também tem umas novidades que eu também vou mostrar pra vocês, tá bom? O meu bebezinho acabou de escodar. Oh, meu Deus, olha o tamanho dele, gente. Olha o tamanhão. Meu nariz tava sujo aqui, gente. Então a gente fala bom dia. Bom dia, pessoal. Cara brava dele. A cara brava dele. Gente, eu vou mostrar umas coisas aqui que eu fiz por aqui, que eu não mostrei. Olha, que legal, né? Pra vocês. Aqui, pra vocês terem umas novidades sobre o que tá acontecendo por aqui, né, gente? Eu vou mostrar pra vocês a hortinha que eu fiz e um galinheiro. Olha aqui, gente, a hortinha. Aqui tá plantado cebolinha, salsa, alface. Essa aqui é alface, acho que é americana que fala. E alface, aquele alface liso. E couve. Aqui nessa parte que tá sobrando eu vou plantar tomate. Só que tá ainda mudo, tá quase crescendo. Eu vou pegar na minha mãe essa a mudinha pra mim plantar aqui. Gente, ficou bem bonitinho, ficou? Acabei de aguar elas. Bem, acabei de aguar mesmo. E aqui tá os pintinhos, gente. Tem 5 pintinhos. Ah, você tem? Tem. Tudo franguinha, gente, ó. Eu pensei que tinha um galinho aqui pra fazer filhote, não tem não. Pra vocês verem. Franguinha, sempre eu lavo aqui. Quando eu vou lavar o quintal, eu já lavo aqui dentro. Deixo limpinho. Hoje meu cidade eu vou lavar aqui. Aqui dentro pra eles. Vou ter que trocar a água deles também, que todo dia de manhã eu troco. Agora eu não troquei, que acabei de acordar. Mas vou trocar pra vocês. Esse pintinho, tá, pintinho? Olha pra vocês verem. Ele fica doido pra sair, mas se sair, o gato vai comer eles tudo. Né, Natan? É o pipiu. É. Ó. Não sobe, ó. Se abrir, eles fugem. Eles vão fugir. É. Ó. Oh. A hortinha agora que tá praticamente fazendo uma rocinha pra nós. Mas é bom plantar verdura, que as verduras tá bem carinha, né, gente? A gente plantando assim, a gente sempre vai ter. Pode crescer a salsinha, a cebolinha. A gente vai reaproveitando, que vai cortando, elas vão nascendo de novo, né? A couve também. A gente vai replantando. A única coisa acho que eu não sei se replanta é o alface. Então bora lá, gente, começar o vídeo de rotina, de faxina de hoje, tá bom?
Gente, a cozinha tá ok, ó. Tá limpinha. Bem limpinha mesmo, gente, organizada. Limpei a geladeira por fora, o armário por cima. Tudo organizadinho, dá até pra ver a diferença um pouco, né? Tá um pouco bem limpinho. O fogão também limpei. Agora eu vou limpar aqui, que a minha filha acabou de acordar, gente. Agora eu vou dar uma ajeitada aqui, ó. Aqui no quartinho dela. Tem essa bagunça aqui. Ela tá ali deitada. O menininho que sempre briga com ela. Vou deixar ela quieta, né, Natan? Briguenta. Aqui tem essas calcinhas que eu peguei do varal. Lingerie, essas coisas assim. Pra guardar. E aqui, gente, eu não terminei ainda, porque o par do travesseiro eu lavei, ó. Ela tá esperando dar uma secadinha pra me colocar na cama. Por isso que ainda não terminei aqui. Aí depois, quando eu secar aquilo ali, eu vou colocar pra ficar junto com o travesseiro. Depois eu vou guardar esse daqui. Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Dar uma ajeitada aqui, gente, no quarto dela. Tá uma baguncinha demais. Tá bom? E é isso, gente. Tenho roupa pra lavar, gente, só que ainda a máquina não chegou. Eu acho que ela nem vai chegar hoje. E tá aqui a sopa. E eu já dei o tanquinho pra minha mãe, que eu sou assim, ansiosa, tudo quero fazer na hora. Oi. Oi. É. Aí, eu agora estou esperando chegar. Oi, filho. Oi. Oi. Então, gente, a cozinha já tá finalizada, só falta o quarto da minha filha mesmo e terminar de forrar minha cama. É isso, gente, daqui dessa vista tá assim. Coloquei cloro na pia também. Coloquei cloro pra deixar ela assim, ó. Só tá descascada ali, porque essa pia aqui já há anos que eu tenho ela. E é isso, gente, limpei em cima da geladeira. Até esqueci de pegar o produto que eu deixei lá. E é isso, gente. Agora eu vou limpar o quarto e também tem que fazer uma coisa pra comer, gente. Tô com morrendo de fome. Gente, aqui, ó, já arrumei a cama, não gravei, que meu celular tá descarregando. Eu tirei um pouquinho do carregador só pra mostrar pra vocês como que ficou agora, ó. Já arrumei o quarto. Coloquei o lençol que eu peguei. Aqui eu também já dei uma ajeitadinha, gente, ó. Tá tudo organizadinho. Tudo arrumadinho também. E agora, gente, esse menino não pode vir falar na câmera que ele quer ficar aqui atrás de mim, gente. Você acredita? Esse aqui tá tirando pó. É, olha aqui, eu vou fazer agora um almocinho pra comer. Tirei esse aqui, franguinho pra fritar. E eu vou fazer um macarrão, gente, que é mais rápido que minha filha vai pra escola. Aí vai ser mais rápido pra fazer. Aí eu vou só fazer esse daqui, ó, pra nós comer, que eu também tô com fome. É isso, gente, eu vou colocar meu celular gravado carregar novamente, que ele tá com 3%, tá bom, gente? Eu vou fazer um macarrão e fritar um franguinho pra nós comer e depois dar banho na minha filha pra ir pra escola, né, filha? Gente, o macarrão já tá aqui, cozinhando. Já coloquei uma caixa de parafuso. Cozinhar. E a carne eu fritei aqui na airfry. Agora fritando também, ó, pra vocês verem. Eu coloco nessa forma aqui pra não ficar sujando. Se você colocar na própria forma, faz uma bagunça. Aí pra não sujar, que eu já limpei. Minha filha não vai pra escola, gente, que ela não tá bem. Ela tá doentinha. Eu ia levar pra escola, mas eu tô com medo dela ficar doente lá. Então eu não vou deixar ela ir pra escola hoje. Mas eu vou fazer a comida pra ela comer. Aproveitar já, vou dar banho nela, banho nele, pra isso ficar limpinho. E é isso, gente, nós comer, tá bom? Gente, o macarrão já tá pronto aqui, ó. Não pegou muita massa, que eu não tinha muita massa, sabe? Mas dá pra nós comer. O importante é matar a fome da gente pra nós comer, gente. Agora eu tô gravando, toda vez que eu tô gravando, meu filho tá querendo subir no meu colo. Acredita? Então o macarrão já tá pronto, o franguinho tá quase... Ih, já tá pronto também, tá quase... Ó, tá vendo? Quase torrando tudo. Gente, eu vou mostrar pra vocês um negócio que chegou. A minha máquina chegou, acabou de chegar, gente. Eles já abriram porque eles gostam de ver como que tá. Olha, uma máquina de 14 quilos. E é do jeito que eu queria, porque é pequenininha, ela é bem estreitinha. Olha, agora eu vou ter que ver com que usa, que eu não sei usar. Daqui eu não sei o que se faz, daqui eu não sei o que faz, daqui também não sei. Não sei se aqui é amaciante, sabão em pó, não sei o que. E aqui eu não sei também o que é. Acho que esse aqui é o de ficar sujeira, né? Eu acho. E daqui são as funções dela, que eu também não sei usar. Eu tenho que ver certinho, que eu não sei mexer nessas coisas. E é a primeira vez que eu tenho a máquina. Meu marido comprou, eu pedi pra ele.
que eu queria uma máquina, porque eu acho que é bem melhor, que não tá aguentando lavar roupa no tanquinho, gente. Não tava mesmo, porque aqui já vai lavar, secar, é só botar, torcer e eu vou só botar no varal. Só no varal, acho que achou, não sei onde tiver. Normal, pesada, limpeza de cesto, que acho que é o cesto é esse aqui, né? Extra, ó, acho que esse aqui é dupla enxágue, agitação, secagem, reutilizado, água. E eu nem sei que eu tenho que aprender, gente, a mexer nesse negócio. Eu vou ver o manual com que usa e eu vou ver, chama minha mãe pra me colocar aqui no lugar. Eu tô um pouco com medo que aqui é torto e molha muito aqui, estragar a máquina, né? Mas eu vou testar ela aqui, só pra me lavar essa sopa, gente, tem muita roupa. E agora eu vou comer, tirar as crianças do chuveiro, que eles estão tudo no chuveiro, tomando banho. E pra nós comer, e eu vou ver o que eu vou fazer com a máquina, gente. Mas ela é linda, né? É um sonho realizado, sabia? Meu sonho é ter uma máquina e eu consegui, gente. Meu marido comprou. Se não fosse ele, eu não teria esse sonho realizado, se não fosse meu marido. Meu marido mesmo, nós já comemos já. Ficou essas loucinhas aqui pra mim lavar, dar uma passada de pano no fogão só. Vai roxando de novo, que eu sentei no chão com as crianças, porque se sentar na mesa, meu filho quer ficar subindo na mesa. Eles estão aqui brincando com o isopor da máquina. Então, gente, eu vou colocar uma máquina no lugar, vou testar, gente, porque eu tô ansiosa pra testar ela. Que eu tenho essa sopa pra lavar. Toda vez que eu vou gravar, filho, ele chora, gente. Eu não posso gravar, não. Ele chora. Eu vi um vídeo aqui no YouTube pra ver com quem mexe nela. Agora eu já sei com que mexe. Agora eu tô feliz, gente. Oi, filho, você tá aqui. Eu só não vou mostrar que tá sem camisa. Eu não sei se pode ficar sem blusa. Vai lá com a irmã lá, vai? A irmã vai lá chamar a tia. Então, gente, eu liguei a máquina. Agora eu vou lavar essa sopa aqui, ó. Pra testar ela se é boa ou não. Agora tá enchendo agora. Daqui a pouco ela vai bater. Foi, ó, já coloquei no varal. Essa é a primeira lavada. Agora aqui eu tô lavando toalhas e fronha em travesseiro. E tá de molho agora, mas agora eu quero tá de molho. Tá no enxágue. E tá aqui esperando ela enxaguar. Pra mim terminar de lavar isso aqui e colocar no varal. Então é isso, gente, ó. Agora ela ligou de novo. Aí depois ela vai encher a água pra colocar. Já é água amaciante, nem sei se a água já é amaciante. Tá demorando muito. Não, filho. Demorando muito. Lavar esse restinho aqui que faltou só. Faltam só esse aqui pra me lavar. Roupa e serviço, essas aqui minhas. E só, gente, ó. Não vejo a hora que parar lá pra mim ver como que vai ficar essa sopa de... essas fronhas e essa toalha, pra ver como que vai ficar. Meu filho tá brincando de Barbie ali. Canto. Meu filho não quer dormir de jeito nenhum, tá tudo lá na minha cola. Aqui a gente não tem, tá limpo ainda, organizado. Só tem que a caixa de leite ali, que eu fiz mal pro neném. E aqui eu tava deitado fazendo o neném dormir. Vê se dorme. O único lugar que bagunçou foi a cama aqui, gente. Então eu vou esperar o tanquinho parar pra mim terminar as coisas. Eu vou fazer ele dormir de novo pra ver se ele dorme, gente. Porque tá chatinho. Pra você ver. Já peguei a varal, dobrei. Agora a gente já enxugando já, ó. Já enxugou, agora vai começar a soltar água e pôr pro varal. E é isso, gente. Eu espero acabar o vídeo por aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas, ó, a máquina é ótima, gente, pra lavar roupa. Pra vocês que tem muita coisa pra fazer, a máquina é uma mão na roda, porque é só você tirar e pôr pro varal, né? Você não vai precisar ficar torcendo. Minha casa acabada. Olha aqui, minha cara, gente, também tô cansada. Eu queria falar pra vocês, gente, que eu estou grávida do terceiro filho. Tô grávida de 4 meses. Eu vim contar pra vocês aqui, porque eu vou ter o terceiro bebê. Meu filho ainda tem 1 ano, gente. Eu não queria ter filho, mas venho. A gente aceitou com amor e carinho. A gente vai chegar. Não sei o que é ainda, gente, mas a partir de agora eu vou começar a gravar o vídeo de rotina das minhas crianças e meu com o bebê, né, gente? Porque eu tô muito exausta. Minha cara, porque eu tô morrendo de vontade de deitar, de dormir, porque cansa, né? Mas eu tô aqui, gente, fazendo umas coisinhas aqui. Minha casa até manchou já, ó. E eu não sabia, gente. Eu tava tratando... Eu fui no médico, mas falou que eu tava com refluxo
gastrite, né? Gastrite com refluxo. Aí eu tava tomando remédio para estômago, mas mesmo assim não sarava, né? Eu não sarava. Aí eu fui um mês, 2 meses desse jeito ruim com o estômago, mas não fui no médico fazer um teste, nada. Aí depois, quando fez uns 3 a 4 meses, eu decidi a fazer, porque minha senhora estava casada, só que eu não liguei também, porque minha menstruação é desregulada, né, gente? Ela desregulada vem quando quer, aí também por isso que eu não dei muita bola. Foi até que eu fui lá e falei, vou comprar um teste pra eu ver, né? Então o teste deu positivo, fui no médico também deu positivo. E aqui agora eu tô aqui, gente, grávida de 4 meses, não sei o que é, quando eu souber também eu vou contar pra vocês, tá bom? E é isso, gente, então por isso que eu vou continuar gravando, pra me ajudar agora, porque agora eu vou precisar de bastante crescer aqui no canal, pra que eu possa ajudar aqui em casa, né, porque é muita coisa, só pro meu marido, né, 3 crianças agora, gente, mas eu e ele, e aluguel, muitas coisas, né, só pra ele, então eu vou tentar focar aqui, eu também vou criar conta no Instagram, vocês que podem ir lá, eu vou falar, eu tinha uma conta no Instagram, só que eu tirei, deveria ter ficado, continuado com aquela conta, só que chegou muitas pessoas conhecidas, gente, eu comecei a ficar com vergonha, sabe? Das pessoas conhecidas, aí eu fui e tirei, gente, então eu vou começar a focar mais aqui, quando eu começar a ganhar as coisas, saber o sexo, eu venho falar pra vocês, tá bom, gente? E o vídeo acaba por aqui, se vocês gostam desse tipo de vídeo, agora vocês querem saber a me acompanhar na minha gravidez até os 9 meses, até a minha gravidez, assim, vocês se inscrevam no canal, dá um like, me ajuda aí, gente, crescer aqui no canal, que eu vou precisar bastante das suas ajudas, tá bom, gente? Espero que vocês gostem desse vídeo de rotina, e é isso, tchau, tchau, até o próximo vídeo.